ligado na Globo, uma terça-feira com promessa de um grande jogo de futebol. E a bola vai rolar. Estádio lotado. Daqui a pouco o Caio para contar pra gente a avaliação que ele faz dos dois times. Em jogo, bola em jogo para você ligado na Globo. É, o juiz vai dar falta, o juiz ia dar vantagem, né, Paulo César, mas a vantagem era de vantagem, não tinha nada, né? De vantagem não tinha nada, ele até esperou, como a vantagem não se concretizou, ele marcou corretamente a falta. Vai ter que dar uma estilingada nela. Bateu pro gol! Pro gol! Gol do Flamengo! Zero no comecinho do jogo. Vai se expor um pouquinho mais, vai tentar, até empurrado pela torcida, buscar o gol de empate nesse início, mas vai dar o contra-ataque. Gabriel chegou perigosamente! Que ele tem, do jeito que veio foi, e meteu um tapa na bola, cheio de veneno, manda pro fundo do gol. Quando baixa a confiança, a coisa fica feia, viu? Porque você, em vez de fazer a coisa mais simples, procura fazer aquela que vai te dar algum benefício, termina não acontecendo. Se manda para o campo de ataque. Olha a boa arrancada. Olha aí a arrancada. Olha que boa bola! Felipe Bastos perdeu a bola.
A Arrascaeta foi para a jogada e conseguiu fazer o corte. Faz a bola esticada. Bateu pro gol! Pro gol! Gol! Gol do Vasco! Natural que isso vai empolgando o time, empurrando o time. E é muito cedo para você economizar e querer administrar resultado. Se impõe, controla o jogo no campo de ataque, tenta dar volume e até aumentar o placar. Se deixar gostar do jogo, já já eles encontram uma bola e empatam a partida. Botou na frente. E o lance individual, claro. Sempre uma opção boa. Bola para a área. Isolou. Dá o bote. Toma a bola. Muito bem. Ele bota na frente. Em posição legal, ele recebe. Tentou uma arrancada ali para o campo de ataque. Chega com perigo. Busca no meio. Faz um lançamento longo. Puxou do intervalo. Já está em campo. Agora, depois do encerramento do primeiro tempo. Assim foi a primeira etapa. 2-1. E a bola está em jogo. Para você ligado na Globo, começa o segundo tempo. Henrique manda para frente, arma correria, chega bem de ladrão ali. Benítez faz a abertura, conseguiu levar para o fundo, faz o cruzamento, bola perigosa. Deu uma cochilada, perdeu a bola. Gustavo Henrique. Arrascaeta faz o passe mais longo e foi bom o passe. E rasga para longe. Benítez. Deu bem o bote e conseguiu tomar a bola. Tenta puxar contra-ataque. Felipe Bastos. Felipe Luiz. Bola esticada. Bota o time para correr. Chega com perigo. Chegou perigosamente. Ele chutou, mas não pegou em cheio na bola. O bom goleiro fez a defesa sem dificuldade. Essa alteração aí, Caio? Mexida boa, não é errada a substituição. Bruno Henrique! Thales Magno. Foi boa a bola, hein? Gerson. Afasta, joga para longe.
e ganha o arremesso lateral. Para dentro da área, bola. O lançamento feito fica entre um lançamento ou um chutão para frente, você pode escolher. Agora o árbitro apita, fim de jogo. 1 a 0 nessa circunstância aí. O gol aí foi segurar. Muito obrigado a você que acompanhou neste sábado de futebol. Valeu, grande abraço a todos. Futebol na Globo, aqui é emoção.